ริงไม่ถูกที่เปลี่ยนได้จากนี้หน่อยที่ตอนนี้Thank you.
最大ニュース。Pela intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem me dirijo a virtude que é missão necessária para bem rezar e a graça que ganha a indulgência neste esta santa missão. Lavando a Maria, o povo fiel, a concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e a vida eterna. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo e seu amor também. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós pecadores. Agradecimento teus, infinitas graças nos dão, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos, de vossas mãos liberais, ensinai-nos agora, para sempre tomados debaixo do vosso poderoso amparo, e para nós obrigados nos damos com uma salva rainha. Salve Maria, Mãe de Misericórdia, vida do sul, esperança nossa, salve. A vós bradando, degredado, filho de Eva, a vós suspirando, gerindo, chorando, espalhado. E a pois advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos nos salveis. E depois desses teus mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso reino. Ó clemente, ó piedoso, ó doce, sempre Virgem Maria, rogai por nós, a Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, para sempre. Amém. Bendito, louvado seja. Eu
Nosso Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, nos livramos, Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vemos Santo Rei. Vemos Menino Jesus, São José, Nossa Senhora. Vemos Terceiro. Viva todos que aqui estão. Viva a Rainha. Viva!